Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Vem comigo decorar esse bolo no tema bloquinho de carnaval. Esse bolo, ele tem 20 centímetros de diâmetro, 12 de altura. A massa é a massa de chocolate que tem receita aqui no canal, minha massa manteigada. Vou deixar o link na descrição. Recheio desse bolo é brigadeiro de ninho, é brigadeiro de chocolate. No meio do bolo, vocês estão reparando bem, tem um caninho, eu uso o caninho de milkshake para poder dar estabilidade esse bolo também. Esse bolo ele foi blindado com ganache chocolate, como eu costumo blindar meus bolos. Já coloquei a primeira camada de chantininho e vou vir depositando o chantininho já tingido, colorido. Como esse bolo é no tema bloquinho de carnaval, ele vai levar quatro cores. Eu começo depositando o chantininho tingido na cor roxa, tá? Não reparem como tá ficando, né? Como é que eu tô colocando com o bico de com saco de confeitar. Como eu tô reutilizando esse saco de confeitar, eu andei usando eles com bico de confeitar, então eu tive que alargar cada adaptador. E como eu não tinha, no caso, bico suficiente que eu pudesse usar para estar, né, sobrepondo esse bolo, tô usando os sacos de confeitar sem o bico mesmo. Como eles estão com um buraco muito largo, né, então tá ficando bonita a sobreposição dele aí no bolo, mas final é o resultado que vai ter, que é o importante, né? Como tá ficando agora, tá parecendo uma bagunça. Sinceramente, que na hora que eu tô colocando ali no bolo, tô vendo a bagunça e pedindo a Deus para que as cores não se infundissem, não virasse, né, aquela coisa, aquela bagunça total que não tivesse como ajeitar. Mas graças a Deus, vocês vão ver aí, no decorrer do vídeo que deu tudo certo. Aí eu venho, nivelando a parte de cima. Vou vir com a espátula alisadora nivelando, né, na lateral. Aí eu tive que colocar mais chantilly em cima porque ficou faltando um pouquinho aí em cima, né? Aí eu vou nivelando. Agora sim eu venho com a espátula alisadora tirando o excesso e venho espalhando direitinho. Ali faltou alguns pontos. Tô colocando mais rosa, venho colocando mais chantilly tingido de laranja. Veja só a bagunça que tá ficando porque o buraco, o qual tá saindo o chantilly tá bem largo, então não tá ficando bonito no bolo, né? É a colocação dele. Não tá aquele vídeo com aquelas colocações de chantilly perfeita, aquela manga de confeitar com furinho fininho. Não tá nada perfeito. Tá uma bagunça só. Mas no final vocês vão ver que deu pra dar tudo certo. Aí eu venho, aquele trabalho de sempre, alisando, vou colocando o que tá faltando, até deixar o bolo como eu quero, todo, né? Perfeito, nivelado e assim. Eu não vou mostrar para vocês a pintura por todo o bolo, que eu vou acender mais esse roxo no rodapé do bolo, vou acentuar levemente rosa e vou sobre o laranja jogar um tom de vermelho, um pó para decoração, água de cereais, que eu também tinha muito pouco, só para poder dar uma assim, uma intensificada, para poder ficar o mais próximo daquilo que minha cliente me enviou como referência, tá bom? E assim eu vou pintando com pó para decoração roxo no rodapé para intensificar, ficar na cor que o cliente me pediu. E hoje foi um dia difícil, que até a bomba de pintura também não estava muito boa. Mas o resultado final foi esse, tá? Espero que vocês tenham gostado, porque eu amei. Ficou muito bonito, delicado. O topo de bolo ficou perfeito, né? Foram dois temas, foram duas para homenagear. Bloquinho da Liz, né, de 4 meses, é homenagear bloquinho da Valéria, 52 anos, né, comemoração né, das duas, em um só bolo, eu amei. A parte de trás ficou meia manchada, porque como eu falei, a minha bomba, na hora de pintar, ela deu algumas falhas, então ficou assim. Aí eu coloquei para trás e não, isso não ficou muito evidente. Mas espero muito que você tenha gostado do conteúdo desse vídeo. Se gostou, deixa seu joinha, compartilhe, comenta, traga ideias de vídeo que você quer que eu grave. Vamos interagir, nos ajudando. Eu não sei de tudo, mas o pouco que eu sei, posso estar aqui compartilhando com vocês, tá? E assim que ficou. Reparem bem como é que as cores ficaram bem viva, bem bonita. Eu fiquei apaixonada por esse bolo, tá? Pude deixar de compartilhar com vocês aqui esse trabalho de hoje, tá? Foi entregue hoje pela manhã e eu tô compartilhando com vocês aqui agora. Beijo no coração de vocês.
Espere ver vocês no próximo vídeo, tá bom? E que tudo dê certo em nossas vidas. Reparem bem como é que ficou esse bolo, gente. Olha que tudo. Amei. Não reparem muito em mim, que eu tô um pouco gripada, mas tô aí. Beijo, fiquem todos com Deus. Tchau, meus amores.